E aí pessoal, essa é uma TLMG 52 Memphis Baita Gima, corpo de basswood, braço de maple, capotraste, o nut é de osso, controle, chave de três posições, um botão de volume e um de tonalidade. Nas cores, preto, branco, pérola, sunburst e butterscotch. Na escala de maple ela vai ter marcações pretas e na versão rosewood, sunburst, ela vai ter marcações brancas. Então, pessoal, essa é uma tele extremamente honesta, custo-benefício, excepcional, boa, fina. Pra quem curte uma onda mais country. Som instalado, boa para fazer bends com double stops, não desafina.